Oi, oi, pessoas, tudo bom? Eu espero muito que sim, pois comigo tá tudo ótimo. E bom, pessoas, no vídeo de hoje eu trago pra todos vocês, personalizando meu celular sem falar aquela palavra lá, que vai aparecer na tela e tá no título também. Bom, e antes do vídeo começar, eu queria agradecer. E só pra lembrar mesmo, eu vou ter 3 chances de falar essa palavra. Muito obrigada pelos 417 inscritos. Obrigada. Pra começar, né, eu vou vir aqui no meu Pinterest. E eu vou procurar por alguma foto de alguma que é idol ou uma cantora que eu goste. Não sei, gente. Tá bom, né? Já perdi um coisa, né? Uma chance, mas ok. Eu vou usar essa foto aqui da Melanie Martinez, né? Enfim, eu vou aqui colocar como tela inicial de bloqueio, ok? Ok, gente. Tá bom, né? Eu acho que tipo, não foi porque eu não falei a palavra inteira, entendeu? Colocar aqui ambos. Tá assim por enquanto. Agora eu vou. É, acho que eu posso deixar assim mesmo, não sei. Eu vou mudar aqui o tema, tá bom? Enfim, eu vou escolher aqui um. Que eu acho que eu achei. Meu Deus do céu, eu acho que eu já sei o que eu vou usar. Que vai ser esse daqui. Eu acho que é assim o nome, não sei. Ai, obrigada, eu saí do negócio. Eu não sei se eu falei a palavra ou não, mas enfim. Bom, gente. Ok, perdi mais uma. Mas não tem problema, né? Eu sempre tenho que sair desse negócio, né? É impressionante isso. Instalei esse daqui. Não sei se ele vai ficar bom. Acho que eu. Eu gostei, gente. Quase falei a palavra, né? Mas não foi. Mas não falei. Ahn, não, vou deixar assim mesmo. Ficou assim. Eu vou pegar alguma imagem aqui no Pinterest pra mim poder usar como teclado, ok? Bom, vou escolher aqui alguma cor que eu acho que vai ficar bom. Eu acho que só com uma cor assim. Não sei se eu escolho rosa ou branco. Eu acho que vou escolher o branco. Enfim. Aí eu saí daqui do negócio. Ficou assim, tá bom? E, enfim, gente. Tá bom, eu perdi o desafio. É isso, um beijo.